Olá pessoal, tudo bem? Hoje vou estar passando um exercício para força e resistência usando o ligado. O ligado tem duas formas de ser feita. A primeira se chama hammer-on, que seria martelar. E a segunda chama pull-off, que seria puxar. Soltando, né? E o hammer-on. Martelando. Então vamos aos exemplos. Vamos fixar o dedo 1 na casa 3 e fazer três exemplos. Primeiro, a gente vai fazer com o dedo 2. Vamos fazer o hammer-on pro off na casa 4. Nesse exercício, vamos estar fazendo 1 minuto de cada exemplo e de acordo com o que você achar. Tá fácil, você vai aumentando a velocidade. Então, o primeiro exemplo vai ser com o dedo 2. Importante de deixar o braço e a mão parada, mexer apenas com a articulação do dedo. O segundo exemplo, vamos manter o dedo 1 e o dedo 2 fixo e fazer com o dedo 3. Mantendo a mão e o braço parado, igual fez no primeiro exemplo. E o terceiro exemplo, que a gente vai deixar fixo o dedo 1, o dedo 2 e o dedo 3, e fazer com o dedo 4. Fazendo 1 minuto cada exemplo. Então é isso, galera. Lembrando de deixar o braço e a mão paradas, mexer apenas com as articulações do dedo. Você pode ir aumentando um pouco a velocidade gradativamente, de acordo com o que for ficando fácil, e aumentar até o tempo, fazer 1 minuto e meio, 2 minutos. Obrigado por estar acessando meu site. Você pode conferir aí outros exercícios, outros exemplos de técnicas e de música. E bons estudos!